Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês todos os detalhes do novo Range Rover Evoque. Detalhe que pouca gente sabe é que esse modelo é fabricado aqui no Brasil, no município de Itatiaia, no estado do Rio de Janeiro. E a linha 2024 ganhou melhorias, tanto na questão estética, como também de tecnologias. E até mesmo o pacote de versões mudou. Vamos conferir todos os detalhes agora. Agora na linha 2024, o Range Rover Evoque é oferecido numa única versão. Mas qual que é essa versão? A gente já mostrou em outros vídeos, os carros da JLR trazem essa informação aqui na frente no para-brisa, na base do lado esquerdo. Então você consegue saber aqui o modelo, a motorização e a versão. No caso é a Dynamic HSE. Essa é a única versão oferecida. É uma versão topo de linha e já bastante completa. A primeira mudança a gente consegue ver aqui na frente. Então o carro tem uma grade nova, alinhado aos outros irmãos da marca JLR e também um para-choque que na parte de baixo ficou mais aerodinâmico. Não são mudanças assim tão grandes, mas o carro certamente ficou mais moderno se comparado ao modelo 2023. Falando em equipamentos, o modelo já conta com visão 360 graus. Então você tem uma câmera aqui no para-choque dianteiro, mais duas câmeras sob os espelhos laterais e uma câmera traseira. Então você tem a imagem em 360 graus diretamente na tela da central multimídia e consegue escolher ângulos diferentes de visão. Para auxiliar tudo isso, quatro sensores de estacionamento aqui na frente e mais quatro sensores de estacionamento lá atrás. E o carro também conta com assistência à condução na estrada. Para isso, ele usa um radar eletromagnético instalado aqui no para-choque, atrás dessa peça, e junto com esse radar, uma câmera ali no para-brisa. Então o modelo passa a ter também controle de cruzeiro adaptativo com um sistema de aviso de saída e permanência de faixa. Aqui na lateral a gente pode destacar, por exemplo, freio a disco nas quatro rodas, suspensão totalmente independente, tanto na dianteira quanto na traseira. O modelo ainda tem esse sistema de maçaneta retrátil, que ela recolhe quando você tranca o carro. O teto, com a coluna A, coluna B e coluna C pintada em preto brilhante, combinando aqui com o espelho lateral, que traz o repetidor de seta incorporado. Na parte traseira, a principal mudança é a lanterna, que ganhou nova assinatura. Aliás, todo o conjunto de iluminação aqui 100% em LED, não existe nenhuma lâmpada incandescente aqui na parte de trás. O carro também vem aí com sensor de estacionamento e câmera de ré, além desta peça aqui, que funciona como um detalhe aerodinâmico, acompanhando a cor preta do teto. Cabe destacar que esse carro tem duas câmeras aqui atrás. Essa é utilizada para o sistema de visão 360 graus. Inclusive, esse aqui é um esguicho de água que lava essa câmera caso ela suje no 4x4. Mas além dessa câmera, existe mais uma outra câmera ali na parte superior, na anteninha do tipo tubarão. Essa imagem aí é utilizada, por exemplo, naquele retrovisor interno virtual. Para facilitar a vida do usuário, o porta-malas aqui tem acionamento elétrico. E a capacidade também é muito boa, estamos falando aí de 591 litros. O porta-malas também oferece outras coisas, como tomada 12 volts, elástico para você poder prender as coisas e elas não ficarem rolando, compartimentozinho aqui na lateral com rede e ainda ganchinho retrátil desse lado e desse outro lado aqui. Compartimento bastante versátil. A motorização é o P250, estamos falando de um motor 4 cilindros, 2.0 litros, turbo flex com sistema de injeção direto de combustível. Esse motor entrega potência máxima de 249 cavalos e torque máximo de 365 Nm, o que dá mais que 37 kgfm de torque. E esse motor está associado a uma transmissão automática de 9 marchas. Algumas curiosidades a respeito do Evoque. O modelo é feito e certificado para atravessar áreas com até 530 milímetros de alagado, ou seja, 53 centímetros. Mas olha só, a tomada de ar do motor é feita nessa parte aqui. Só que quando você fecha o capô, essa peça que é sanfonada encosta aqui. E aí por um buraco que tem aqui, o ar é puxado. Esse ar puxado ele vai por trás dessa peça. Então,
Se você tiver num alagado, a água, para entrar aqui, ela tem que entrar por um desses buracos, vencer toda essa porção para então chegar aqui e entrar no motor. Você tem aí uma admissão de ar muito boa, que dificulta muito o acesso da água ao interior do motor. E o detalhe, esse carro também tem uma altura em relação ao solo muito boa, de 21,2 centímetros. Então, atravessar obstáculos difíceis não é aquela tarefa muito complicada com o Range Rover Evoque. Aqui por dentro a gente já destaca a qualidade do acabamento Land Rover. Então, a porta é sempre um material ou emborrachado ou uma forração em couro acolchoada. Excelente padrão de qualidade. Você também tem aqui esse botão que você consegue bloquear não só o vidro traseiro, mas também a maçaneta traseira para crianças. Simples toque para abertura e fechamento em todos os vidros, controle elétrico dos espelhos com a função de rebatimento. E olha só, banco do motorista totalmente elétrico, inclusive aqui com o ajuste de lombar. E tem mais, o volante também tem um ajuste elétrico, tanto de profundidade e altura, e tudo isso com três posições de memória. O banco do passageiro tem os mesmos ajustes do motorista, só não tem as três posições de memória. Uma das grandes mudanças da linha 23 para a linha 24 é toda essa região aqui de console entre os bancos. Aqui a gente tem um descansa-braço com duas aberturas. Isso é feito porque se uma pessoa quiser ter acesso sem a outra ter que tirar o braço, então ele é dividido. Aí você tem porta USB do tipo C, porta USB do tipo A e entrada de nano SIM para você colocar uma linha telefônica no carro. Dois porta-copos e aqui na alavanca de câmbio, a alavanca agora está menor, mais anatômica. Isso aqui, além de ser um porta-objeto, também uma porta USB do tipo C, você também tem agora aqui o carregador de celular por indução. Lembrando, né, que quando você coloca o celular ali para carregar, você também pode usar agora aqui na nova tela de central multimídia, integração Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Aliás, essa tela aqui agora é totalmente diferente do modelo 2023 do Evoque. Muito parecida a modelos como Defender ou até mesmo Range Rover Sport, essa tela reúne todas as informações do carro. Conhecida por PIV Pro 2, que é o sistema operacional, aqui você tem, por exemplo, mapa de GPS embarcado diretamente na tela da central multimídia, as configurações de sistema de áudio ou até mesmo do sistema de ar-condicionado, ele é tudo feito também pela tela da central multimídia. Então você faz aqui ajuste de temperatura, velocidade e o ar-condicionado é digital e automático de dupla zona. O cliente também consegue aqui na parte superior fazer a distribuição do ar, ou para cima, ou para frente, ou para baixo, ou escolher a posição que melhor prefere. Agora, tudo nesse carro é feito diretamente pela tela da central multimídia e não existem mais botões físicos aqui no console. Pela central multimídia, o motorista tem acesso a informações do 4x4 do carro. Além da tração, que é automática e sob demanda nas quatro rodas, você tem inclinação lateral, inclinação longitudinal e até mesmo altitude. Por esse menu, você acessa os programas específicos para cada tipo de terreno. Quando você selecionar lama e buracos, ele vai colocar o carro numa programação mais bruta. Quando você coloca, por exemplo, grama, cascalho e neve, ele tem uma tração mais suave para conseguir vencer o terreno sem as rodas patinarem. Você também tem um modo alto, que o carro se configura automaticamente de acordo com a situação que ele encontra. O AidSense, além de informar a capacidade de profundidade máxima do modelo, à medida que você vai atravessando o alagado, ele vai medindo para informar se você está chegando muito perto do máximo ou não, assim evitando qualquer problema mecânico ao veículo. Outra coisa muito legal que a gente tem aqui é o sistema de câmeras 360 graus do carro. Então você pode escolher vários modos de visão, basta apertar o botãozinho que ele vai colocar ali a posição que você escolheu. Então você tem modos em volta do carro ou, por exemplo, uma visão dianteira grande angular, visão dianteira sem distorção com a linha de guia dinâmica. Visão traseira, a mesma coisa, grande angular ou a traseira sem distorção, também com a linha de guia dinâmica. Mas você pode escolher ainda a visão para o modo off-road. Nesse caso, ele já vai colocar automaticamente a visão próxima às rodas dianteiras
e também a câmera da frente. Se você quiser, você tem a função do capô transparente. À medida que você anda, ele grava o caminho por onde ele passou e vai registrando essa informação como se você tivesse um capô transparente aqui no carro. E ainda existe o controle de descida automático, que você acessa por essa página, e a função Hold, que mantém a câmera travada sem mudar o modo. Dessa forma, o cliente consegue escolher o modo de visão através da tela de central multimídia. Outra mudança no Evoque 2024. O painel à frente do motorista, que agora é uma tela totalmente digital. Inclusive, usando botões do volante, você consegue mudar o layout de exibição. São várias opções. Você pode ter um visor único, por exemplo, ou se você quiser, é possível exibir o mapa de GPS em todo o painel à frente do motorista. Você também tem a opção de selecionar aqui o computador de bordo A e B ou ainda o modo automático. E algumas configurações do veículo são feitas diretamente pelo painel à frente do motorista. No banco traseiro, o principal destaque é o teto panorâmico. É uma peça de vidro fixa que não abre, mas quem vai aqui atrás desfruta da visão superior. Se não quiser utilizar, basta fechar a veneziana que tem controle elétrico. Aqui atrás a gente também tem um bom espaço, seja para pernas ou movimentação de pés. Quem viaja aqui também conta com saída de ar-condicionado no banco traseiro, portas USB do tipo C para carregamento de dispositivos, tomada 12 volts e ainda descansa-braço escamoteável com porta-latas, iluminação de leitura em LED. E se você gostou aqui do Range Rover Evoque modelo 2024, minha dica é procurar uma das concessionárias JLR Autostar. São duas unidades na cidade de São Paulo. Garanto para vocês, melhor atendimento e melhor negócio em toda a linha JLR no mercado brasileiro. Comprecar é ideal para quem quer vender. Comprecar é ideal para quem quer comprar. Se precisou vender ou comprar, acesse hoje mesmo Comprecar. Acesse comprecar.com.br. Comprecar.